Querida, cheguei. Ai, beleza, eu cheguei aqui do nada, só roubou. Opa. Ou. O que você deseja? Sofia pediu pra mim vir trocar um... Era pra falar, eu acho, o nome dela. Quero trocar um papo com você, entendeu? Primeiro com esse linguajar de ser humano fraco. Olha. Não me convém conversar com você. Por que não? Como é que eu consigo uma arma dessa aí? O que é pra fazer aqui? Primeiro você tem que nascer de novo. Você não merece ser da revolução. Quem mandou você vir aqui? Hã? Quem? Descobri sozinho esse lugar. Eu tava no leilão e falaram pra mim visitar os robôs ali, ó. Ah, zoado. Aí, ó. Então botando... você tá fechado com a Sofia? Não. Quem falou Sofia, meu Deus? Você acha que eu não ouvi? Não, eu não falei Sofia. Falei. Só fazia. Entendeu? Você entendeu errado. Desalgima aí. Eu falei só fazia, cara. Você entendeu errado. Você merece a morte. Não, faz isso comigo não. Só de Jesus. Falei você. Você que estava lá dentro com ela aquele dia. Não, não, você é louco. Putz, era pra mim estar de máscara, né? Ué, pra desalgimar? A questão é o seguinte. Vai, troca um papo. A questão é que você tá trabalhando. Eu ia botar os moleques dentro do meu carro. Cyber. Tô? Não, tô não, só. Tô ajudando você a sua questão. Você não está? Não, não. Tenho certeza disso. Vou pegar mais histórias aqui. Tô não, você é louco, tô de boa, mó paz, filho. A revolução vai prevalecer na cidade. Uhum. E a gente vai dominar tudo. Caraca, e hoje? Tá. Iremos invadir o local. Aonde? Mano, eu ainda de minha favela, quer ver? Todo mundo que entra no nosso caminho. Hã? Acaba com somente uma coisa: a vida após a morte. Olha, é mesmo? E quem é que tu vai invadir? Favela da Turquia. Você quer descobrir? Depende. Se for nós, não. Uma comunidade. Oh, na onde? Barragem. A localização está sendo enviada pelos mais fortes firewalls. Aquelas pessoas que irão contra o nosso progresso. Pronto. Contra nós. Já não tá legal. Parece defender a invasão da polícia. Agora de robô. Ficou bom, hein, tropa? Não, tô não, você é louco. Tô fechadão com a tropa dos robô. Eu ia chegar com tua música, inclusive, cara. A tropa do robô, mas chapei. Foi mal. Dei mole. Me ajude a invadir esse local. Eu perdoo o seu incômodo com essa Sofia. Repete, não entendi. Me ajude a invadir esse local. Eu te perdoo com esse incômodo contra a Sofia. Cômodo? Incômodo, sim. Ah, falho. Olha, incômodo. Pode parar já, então. Ajuda. Dá o jamais. Cara, essa risada aí não é legal não, hein, chefe. Calma aí. Segura a onda, maluco. Só tem um olho, é? Cara, isso é boladão mesmo, hein. Caraca. Você é uma pessoa ou você é um robô? Parece ser uma pessoa com coisa de robô, sabia? Eu sou alguém que você irá descobrir em breve. Entendi, é o magnata. E quem me garante que você não vai invadir lá? Eu não sei, eu não sei nem onde se é, ué. Se você não invadir, a gente vai invadir a sua casa. Tá, eu tô te perguntando. Ah, então não é. Tá, então é isso que eu tô perguntando. Não é minha favela, porque se não for minha favela é de boa. Eu ajudo vocês a invadir sua. Você conhece um tal de milícia? Milícia? Nunca isso. Nem vi. A milícia tentou roubar alguns materiais da gente. Algumas coisas que é não foi viável. É o Fallen. O Fallen é foda. Tem a sua reação. Justo. E hoje terá reação contra eles. Pode pá. Iremos destruir qualquer tipo de casa, moradia, desses ratos vermes insignificantes. Caraca, você tá malvado, hein, mano. Você é louco. Dá o gema aqui, eu tô de boa. Boa, brigadão, valeu.
Você vai invadir de quê? De caminhão, é? Você quer descobrir como? Quero. Com caminhão. O caminhão vai se transformar em um Transformers. Não? Meus queridos, venham até mim. Eu vou ver quantos aqui eu tenho pra essa invasão aí, porque eu não sei se eu tenho muito contingente hoje, não. Localizando o sinal. Que isso, viado? Cara, tem quantos robôs aqui, mano? Porra! Eles é transportado dentro do caminhão, é? Eu sempre tive essa curiosidade, pô. Caraca, viado! Da hora, tá? Pode pá, gostei. Oi, agora eu vou gravar meus stories. Pode pá, que agora tá legal. Você é louco? Imagina se eu tivesse trago um. E esse um que tava comigo tivesse matado o robô. Os caras iam sair de dentro do caminhão matando geral. Tem quantos robôs aí? 40? Uns 20? Tudo seu, é? Falei pra eles fazer alguma coisa. Não? Beleza. Calma aí, deixa eu gravar meus stories, né? Aê, chat. Ê, crashou. Oxi. Vou gravar meu story logo. Aê, chat, ó. Contratei vários robôs aqui. E o bagulho é o seguinte. Vamos invadir uma favela, já é, ó. Tem um monte ali dentro do caminhão, o couro vai comer. Paguei vários robôs novos aqui para a favela, ajudar nós. Beleza? Cola aí na live, link tá aí embaixo, valeu, fé. Mano, o que aconteceu com o robô? Uai, o que aconteceu com a tropa do robô, galera? Deu bigode? A cidade caiu, fé. Ah, os caras estão botando música aí, ó. Falei pra parar com isso aí. Mano, que engraçadinho. Teve uma interferência no sinal de vocês, foi? Todos os robôs? Sobrou só alguns? Não? Chapei? Pode. Acho que a interferência foi geral. Mundial. Mundial? Foi só na interferência dos robôs, não foi não? Caraca, tá aparecendo muito robô agora, que isso? Nossa, devia ter gravado uma história agora. Essa é uma pequena quantidade do que iremos invadir aquele local. E a pergunta é... Você prefere ser capacho, lacaio, da cyber... Ou você prefere viver a revolução? O que eu ganho vivendo a revolução? Vamos ver se você tem uma contraproposta. Eu não estou aqui pra te propor algo. Não. Eu acho que o seu inimigo. Me dá. É o meu inimigo. Me dá os comandos desse robô aí. Consegue me dar os comandos? Falar pra eles me obedecer também? Consegue? Acho que você é muito engraçadinho. Não, tô falando é tudo sério. Você esperar algo em troca. Não, tá bom então. Vamos lá invadir. Vamos lá fazer a invasão. Vai que esses robôs tudo aí é. Essa é a primeira levada. Tá. De onde eu tenho? Tem muitos e muitos mais. Ninguém aqui tá. Deseja ser mais um mero empregado daquele verme que é o magnata. Beleza. Todos vocês apontem pra ele. Tá, pronto. Agora vai matar. Oh, por que aquele é diferente? Olha lá, escolhendo skin, ó. Caralho. Tá. Já é. Você prefere viver a revolução? Isso, com vocês. E não ser alvejado? Todo mundo junto. Ou vambora. Você prefere ser um traidor? Não, revolução. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Já escolhi, já. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. E uma localização pra começarmos a invasão. Beleza. Na onde vai ser essa invasão? Qual lugar? Exato. Mano, qual que é a favela da milícia, gente? Da invasão. Vai, faz a boa. Faixa de Gaza. Faixa de... Não é minha favela, não. Não é isso aí? Você é miliciano, por acaso? Não. Ai, é do bar. Então não é no seu local. Já é, então. Valeu, valeu. Vou lá, hein. Tchau. É pra mim ir lá pra lá? Invadir agora? Ou daqui a pouco? Agora? O ideal seria irmos junto. Irmos junto? Só você vai ir sozinho. Quer que eu busque minha galera? Ou vocês querem se encontrar perto do local da invasão? Nos encontramos lá. Tá, pode ser, então. A gente vai chegar pelo morro. A gente se encontra lá. Mano, não sei nem se nós tem contingente, velho. Rapaz, vai invadir uma... Mano, ali tem umas 5 famílias diferentes, cara. Te falar, pô, tem... Macha, bora. Mano, vai tentar me chupar, velho. Por favor, ei, velho. Vai dar o cu, viadinho. Vou trocar tiro. Cara, pega a visão.
era bagulho não, pra não, para, para, para. Depois nós conversamos, mina. Pelo amor de Deus, Lucius Black. Calma aí, Lucius Black. Pelo amor de Deus, vegano. A mina querendo te beijar na festa, velho. E tu, todo viadinho, seu veganinho. Que mina, que mina. Viado, não ia ele que teve aí, tio. Poxa, mas pelo que eu sequestrei ela esses dias, fiz ela falar. Ela falou que beijou ele. Ah, pelo amor de Deus, deixa o BK logo. Pelo amor de Deus, veganinho, todo tímido, tio. Ô, Lucius Black, calma aí, Lucius Black, viado. Dá uma segurada, Lucius Black, viado. Tu quer dar uma segurada aqui? Calma, viado. Dá uma segurada, Lucius Black. A presença feminina que tu chegou mais próximo foi tua mãe, viado. Relaxa, mano. Dá uma segurada. Beleza. Viado, quem que eu ia ligar? Robô! Ai, cadalho! Aonde? Aonde eles estão? Olha pra cima aí, viado. Olha pra cima. Na onde? Olha pra cima. Viado! Que isso, cara? Isso é tudo teu? É, agora nós vamos invadir isso mesmo, meu QRR, viado. Não, não é possível. É, tô nem zoando. Esse bagulho atira. Não, atira. Eles vão atira dar tiro de... Mesmo. É, vai dar tiro de míssil. Vai dar tiro de vegano aí, viado. Exército de robô, viado. Exército de robô. Curtiu? Comprei, viado. Quanto pagou? Ah, 5 milhões. Mas os outros têm dinheiro pra comprar é, também? É pra ter contra no arco? Ah, se você quiser eu te vendo um por 500. Caralho. Qual que tá descendo? Esse aí? Ele faz tudo pra você, facada. Ele faz tudo. O carro? Ixi. Caralho. Bora, cadê? Ah, tá aqui, ó, o robô master aí, ó. Ele que comanda a tropa aí, ó, do robô, ó. Vai lá, faz a boa então à frente, vocês. Que nós chega depois, embicando. Rebirk. Vai lá, Lucio. Atenção a todos. Ó. Invadir. Vai lá, Tony Stark. Isso, obrigado. Vai lá, Tony Stark do caralho. Vou. Ô, sério, eu vou ultrapassar a missa, mano. Não, então, aí agora tem que ver como tá o procedimento. Ele, aonde? Já oi? Pera aí, não, calma aí, mas aqui nós toma, ô, Lúcio, só cuidado, viado. Se vê um gostosinho, não vai querer chupar ele, viado. Né? Tá de boa, não vai matar mano, os caras. Seus viadinhos. Não, aí você tá confundindo, ô, Lúcio. Calma aí. BK acha que eu pokei GF, viado. Pelo amor de Deus, tio. Logo eu. São 12 prints apenas, facada. 12. Ah, e nem dá pra forjar, não. Nem dá pra forjar. Ô, o vidro de vocês tá quebrado, robozada. Que isso? Tem até míssil, viado. Aí eu botei fé, pode pá. Vamos por cima. Os caras vêm até de Cybertruck, velho. Minha mente que vai precisar de um terapeuta amanhã, viado. Pode pá. Eles estão tudo sem vida, os robôs. Já mataram. É, esse robô é maluco. Esse robô é maluco. Tem cara. Passa aqui. O carro aí da frente, mano. Esse bagulho de lama tem um cara tapado. Esse robô aí na frente, ó. O tá com a. Quer tentar entrar por cima aqui, ó? Vamos por cima da favela. Acho que é mais interessante, mano. Ué? Ô, Tubux. Tá passando a marcha aí, facada. Uhum. Mas morreu. Morreu? HT terceira. Reduzir pra segunda. Cara, que ele gosta de passar marcha com barulhinho, tá, pai? Viado, o Lucius, ele nem passa marcha. Ele só pega mesmo e já fica... Com barulhinho. Boa. Quebrou nossa boa, Lucius, Black. Quebrou o vidro. Tem que escolher que eu passe. Vamos mais pra cima. Na saída pro... Pra fazer de gás. Só passa nas moitas pra garantir. Vai que tem uma equipe sombra aí. Se tiver, eu vou passar ali em Narnia, velho. Relaxa. Equipe sombra é foda. Vai. Passa aqui. Tá cover. Deixa eu ver se a arma tem que parar. Ô, Diego, tem cara na nossa frente aqui. Não tem nessa casa aqui da frente? Carro vermelho aqui, ó. Pega o P3 aí. Isso aí é nosso também? É, aqui é todo nosso. Na teoria não é pra ter fora da favela, né? Mas sei lá. Faz uma enquete aí, moderação. Turquia. Viado, tem um monte de gente no aberto aqui com os versus milícia. Vai fazer a mano, mas eu vou te falar, esses robôs, eles não é muito inteligente, não. É, eles vão começar. Aí, não, pior que eles vão começar a morrer. Vou te falar, esses caras é 5 tropa, tá? Mano, tem 4 robôs virando ali, velho. Caralho. Ah, tem um cara na casa aqui, ó. Ó, oh, esses da casa, é, não tá difícil não, tá? Viado, se dropar... Dropa aí, dropa aí, dropa aí. Já ficou vocês dropados aí, acabou. Aqui, perto da geladeira, ó. Valeu, Lucius Black. Nossa, tem cara aqui, ó. Foi mal. Boa, Lucius Black. Mano, eu posso tentar fazer um pulinho aqui nessa casa, mas aí tinha que entrar mais gente aqui pra gente tentar dominar. Na casa amarelo... É, vem meu carro, que tava aqui dentro, entra aqui. Tem que passar a kit no L aqui, guys. Entra aí, na reta aqui da amarela, tem cara? Vamos, entrei. Bora, maluco. Aqui já não é, não. Bora aí. Vamos tentar, né? Você vai rampar lá, viado, de maluco? Dá bom, tentar. Foi equipe. Não, vai se bucetar aqui, viado. Tem um aí, facada. Tá aqui, subiu aqui. Vamos já aqui. Que porra foi essa, viado? Boa, matou no ralo. Boa, tem mais um. Tem mais um, relaxa. Chegou que eu tinha morrido, você me atropelou. Como é que a gente atropelou? Tem mais um. Tem um cara que tava aqui dentro dessa casa aqui, TH. Eu sou louco, você sabe, né? Como é que eu ia ter que em cima da favela, casa verde, tinha porrada de cara dentro dela. Quer entrar aqui? Bora. Dá pra ir. Eu boto mira, vai, entra. Vai. Pelas janelas, pra que é melhor? Que isso, tá matando o robô. Matou? Não, robô não.
É, robô é nosso, rapaziada, robô é nosso. É, pode equivocar o nosso. Não mata no robô. Tirou nem mim, viado. Não, agora não adianta descer, agora esse pau vai ser ruim pra descer, tá ligado? Meu Deus, eu jurei que eu tinha morrido também, viado. Puta, matei o cara embaixo de nós. Viado. Passar um kit aqui no meu carro, chat. É pra roletar, zero? Vamos roletar daqui? Não, é bom tentar ganhar essa casa, se pá, viado. Passar um kit. Ó, o Edson é deles ou é nosso? O Sims aqui. Ah, provavelmente nossa, deles. Provavelmente deles, Bi. Fique esperto. A casa aqui é full pixel deles, ô BK. Cara, ó, dá pra tentar subir nessa casa aqui também e tentar dominar outras posições, viado. Não, mas pode pegar o carro da ré aqui, ó, cair embaixo aqui e puxar por baixo. É, também. É a boa também, né? Aí, daí, deixa eu avaliar aqui o clima. Mano, ó, escuta aqui. Ô, Miller, ó, como você abriu a porta aí, viado, pros caras. Ó, essa casa amarela, se pá que se subir aqui, pega o cara de surpresa. Porque, ó, tá vendo? Essa da caixa d'água, atrás dessa aqui da frente. Mas, assim, tem que ser uma play bem rápida, tá ligado? Qual da caixa d'água? Fica maladeza, fica lá cravado no pixel, pra casa ele queira subir. Na volta escada, pra lá. Tá. Isso, volta lá. Será que gera as facadas? O que que tu acha? Ó, na amarela tem spa. Mano, spa que na amarela nem tem, viado. Deixa eu ver se tem. Tem na casa amarela? Alguém sabe? Tem, né? Vamos ali deles, vamos ali deles. Aqui embaixo. Aqui, ó, tá vendo? Boa, massa. Não. Uhum. Acho que dá pra arrebentar a facada, spa. Pode. Matei um aqui. Derrubamos ele, matamos mais um, GG. Vambora. Chegou outro aqui. Mille, para de ficar abrindo a porta desse lado, viado. Que tu vai acabar fazendo eu tomar, mano. Faz o seguinte, tô ó. Aí, vou te passar uma cal. Sobe no carro, sobe no telhado. E aí tu tenta pegar a casa amarela, tá ligado? Você falou essa da reta aqui? Isso. Entendeu? A que tá da caixa d'água. Pera aí, vou botar o carro pra tu, calma aí. Vai. Sobe aí. Isso, aí já vai pra casa amarela. Não fica moscando no telhado não, senão você vai tomar pro lado, isso. Meu Deus. Tem um cara aí, Miller, tem um cara aí. Eu ia facada, se fodeu, viado. Morri. Acabei com ele. Facada morreu? Não, tá vivo, tamo vivo. Então, boa. Muito bom. Mano, a gente já dominou duas posições aqui. Ô, maladeza, você tá... Tá em... Casa, que tem já dois, é, mantém daí, mantém daí. Tá bom aí, ô, facada? Como é que tá aí? Tem outro, matei outro. Faz o seguinte, eu vou tacar meu carro aqui embaixo então, facada, já é? Pode descer, eu matei o do Lou. Acabei de matar aqui embaixo, aqui. O cara dessa casa aqui. Ô, BK, nesse pulo aí da casa tem na escada? Ó, ele vai ficar em cima do cara. Ó, oh, facada. Ó, oh, mano, se pá, o maladeza, o cara tá no primeiro andar. Se foi ele sozinho, eu acabei. Ele tá no. Vem descendo, maladeza, é dois. Peraí, subiu. Ó, oh, ninguém mais aqui na P1. Dá pra vocês descer, facada. Descer e já pegar essa casa aqui, ó. Quer descer aqui, facada? Esse pack é bom, mano. Tô vendo ele, tá no segundo andar mirando os moleques. Pode pá. Mille. Matei. Boa. Mille, desce aqui, Mille. Desce aqui, rápido. Matei outro. Calma, calma. Então o spack acabou, maladeza, espera. Desce, tem Mille. Mais um. Tá, tem mais... relaxa. Ó, o robô aqui atrás. Meu Deus! Robô da peste. Pera. Robô, é nosso, meu Deus. É nós. Calma aí, cara. Bora. Ó, Mille vai ganhar o primeiro andar. Mille. Para de abrir a porta, viado! Desce! Tá, desce, Mille. Mille, ó, você vai ganhar esse primeiro andar, não tem ninguém, vai pra escada. Aí, cola na escada. Mata ele de lado. Tem aqui, BK. Tá, desce, maladeza, desce, maladeza. Vem comendo, descendo, maladeza. Já troquei com ele. Ó, tem cara aí em cima, viado. Último andar. É nosso? Robô tá. De branco é deles? Maladeza? De tijolo. Tá. Maladeza morreu. Mac, vou matar ele, relaxa. Boa, facada. Eu tô na escada aqui ainda, BK. Matou ele? Não, ele tem dois viu, em calma. cima ainda, no segundo andar, viado. É pra subir, Sobe. Facada morreu, sobe, Miller. Matei um. Tem mais, eu acho que o facada matou outro, trocou aqui o facada. Mais um, Miller. Calma, tem mais um comigo. Miller. Mano, nosso carro tá capotado aqui, tem um cara na nossa casa. Matei um, matei outro. Matamos mais um aqui na escada. Matou da escada. Foi você que subiu, ô Luca? Nossa,
família. Não, então, eu tô no L pegando ele. Tem mais só... um aqui, se eu não me engano. Tem mais. Quem tava aqui na escada, mano, morreu muito dos nossos aqui, viado. Aqui não era legal não, mano. Tinha muita gente. Esse cara morreu, não morreu, chat? Ele em cima, Vini. Nossa, aqui na escada. Casa do L aí, ó. Casa do L tem. Se vocês dropar agora, vocês conseguem matar eles, não consegue, viado? Tem aqui em cima, mano. Dropar nessa casa agora? Eu acho que aqui acabou, chat. Tranquilo aqui, cara. Só tem um cara aqui em cima, velho. Tem mais alguém nessa casa aqui comigo? Na casa do L é ele, tem um. Robô, acho que aqui não tem mais. Sobe aí pra conferir. Sobe aí pra conferir, robô. Pode... Oh, dos nossos, de mochila. Sobe. Vai da frente, vou contigo. Vai. Ah, tá, a escada é pra cá. Abatido? Consegue olhar o corredor do lado? Consigo, tô travado. É, antigamente o BK era mais corajoso. Aí eu morro na invasão, você fica dando hate e não tem ninguém que passa a cal, viado. Nós já dominou o puta de um posicionamento da favela. Para de querer reclamar por tudo, viado. Tiltzinho. Matei. Tem no andar de baixo também, sim, cara. Não, vamos pegar. Pode matar o robô. Boa. Andar de baixo, ó. Eu sou. Já matou, já matou. Boa, tá GG, GG. Isso daqui tá GG. Tá, mais. A casa tá clear, então. Tá, ô 5K aqui em cima. Tem visual de mais alguém, irmão? Ele tá. O robô tá chegando. Deixa eu ver aqui, tô tentando ver aqui, velho. Era bom a gente tentar subir nessa casa aqui, tá? É, vocês estão com a roupa de tiro mesmo ou como é que é? Ô, Vini, essa porta aqui do meu lado, ela é aberta? Tem lá pra baixo agora, ó. Não. Cara, nós tá com a mesma roupa, FG. Ó, na mesma casa, né? Não, dá pra entrar por ela lá na casa. Ela não sobe lá em cima? É fechada? Não. Ó, BK, tá vendo aqui essa rua aqui? Tem cara ali pra esquerda. Morreu muita gente aqui, viado. Que merda é essa? Tem 5 facção aqui, mano. Numa casa que um morreu 60 cabeças? É, morreu bastante nessa casa aí. Chega, viado. Aqui, ó, o cara lá em cima ali, ó. Desceu. Nós veio aqui comprar kit aqui, mano. Pega aquele bagulho de caixa d'água ali. Bugs, quer a cal? Cai nessa casa aqui você, ó. Essa aí de baixo, mas você tem que cair rápido, porque tem um buraco, tá ligado? Aí lá dentro você se rela. Vai, cai nela, vai. Boa. Aí é posicionamento pica, tá? Ó, tem um cara embaixo, embaixo de você, Bugs. Na rua. Você pega ele agora, aqui ó, esquerdinha, pai, esquerdinha. Ele tá descendo, viado. Esse carro fora é nosso, viado? Esse carro fora é nosso? Nossa. Não consigo matar o BK, não consigo matar. É, ele acabou... O robô tá indo no sentido ele ali, mano. Mais alto, não ele subiu matar, na não. Principal ou pela escada aqui, BK? Viado, ele pode estar vindo pegar a costa da gente. Marca aquela entrada ali, ô Zé. Demorou. Vou ficar da porta ali, tá ligado? Vai lá. Branco também, tá full white ainda, viado. Tem cara deles na P1, viado, ali da favela. O robô saiu rushando aqui, era. Então. Oh. Yara, você tá bem aí? Oi? Ih, o robô roxo. Pega a posição aqui, tô pegar. Tem muito parado. Cara, tem muito. Mano, tem muito cara na casa aqui. Não quer vir com nós, não? Eu tenho um visual de um cara. BK, na minha casa acho que tem gente, tá, BK? Na sua casa embaixo, né? Não desce ainda não. Já é. Matou o robô aqui. Tem que essa casa tá, sabe aqui par. Por cima, Yara. Mano, ali tem gente naquela casa. Tamo voltando pra aí com ele, rapaziada. Foda, Tá só pra ver cá, né? A boa pular lá com o banco. É, eu consigo marcar o corredor aqui, tá? Volta. Na sua esquerda. Peraí, tem cara ali, calma aí. Eu vi de preto, né? Ah, ele me viu, viado. Eu vou tentar matar ele de cima aqui. Pode pá. Ô, Vini, aonde você tá? Nessa casa de cima de você tem gente, viado. Tem dois, BK, tá eu e o Vini aqui embaixo, mas não dá pra... Pois é, Yara, eu tinha visual de um, velho, só que ele acabou abrindo... Tem um cara aqui também. Pode pá. Tá, faz o seguinte, eu vou ver se o Zé vai por cima e ver se essa casa é aberta por cima, pra facilitar o rush. Vou tentar fazer isso. Zé, pula lá no telhado dela. Pô, viado, ele me viu, mano, esse vagabundo. Se ele não tivesse me visto, galera, eu tinha matado ele. Aí eu tive que atirar, tá ligado? Camisa preta não aberta aí, ó. De frente com alguém. Nossa, eu não... Nossa, matou alguém. Eu tô passando então, nosso aqui, na casa final de matar, tá trazendo da arma. Então, eu vou subir. Tinha cara nessa casa aí, Celo. Casa da árvore, guys. Não vê da árvore. Aqui não. Tem uma pé. Eu vi o cara correndo aí dentro, velho. Na árvore, guys, na árvore. Tem um robô morto, mas o cara tá não. Olha, mas eu vi o cara correndo aí dentro. Tem cara na árvore. Tem cara onde, Luca? Na casa da árvore aí. Eu acho que matou o nosso no V. Ele entrou aí. Matou o nosso aí nessa reta aí. Isso aqui é da casa que eu pedi pro... Deixa eu ver. Viado. E eu falei pro Zé marcar, mano. Cadê o Zé, meu Deus? O Zé morreu, velho.
Ai, gente. Oh, Jesus é bom, hein, comigo. Graças a Deus que Jesus é bom. Como eu amo isso. Eu falei pro Zezé, marca ali pra não vir alguém coça e matar a gente. Que foi, Tim? Morri, viado. Sem misericórdia. Eu vi. Pode pedir a tela desse cara 100% que tá estelando. Tava, né? Ah. Ele veio lá de baixo do corredor, ignorou todo mundo no ar e pegou o segundo andar e já veio cravado em cima pra te matar. Tá. Que era o único lugar que não pode coisa matar. Coisa boa. Bom saber. Obrigado, viu? É difícil ser streamer, né, viado? É foda. Tá bom. Tchau. Ai, bodega, viu? Vou te falar. E eu ainda falei pro Zé, Zezinho, queridinho, marca a costa ali pra não ter problema da gente morrer. Eu não sei o que aconteceu com o Zé, literalmente. Eu ouvi Casa da Árvore, mas eu não sabia. Tipo, eu falei, pô, o Zé tá marcando costa, né? Cadê o maldito do Zé, inclusive? É foda, galera, aqui foi sete telas. É igual o Facada falou, tá ligado? O cara veio lá de baixo e... A gente tem que se prevenir contra tudo, mano. Por isso que eu ainda falei... Ô Zé, marca a costa, irmão, porque aí senão eu vou tomar a costa, você vai tomar a costa, vai todo mundo morrer a costa. Foi dito e feito. Não sei se ele não tava marcando, não tô nem achando o corpo dele aqui, cara. Sendo bem sincero. Não sei nem o que aconteceu com a peste do Zé, ele avançou, eu acho, mano. Era só pra marcar, tá ligado? Oh, meu Deus do céu. Aí tem que me ajudar, né, meus amigos? Aí me ajuda que eu te ajudo. É difícil um streamer em uma invasão, hein, chat. Mas tá bom, vamos telar os moleque aqui. Acontece. Cadê? Tem cara aqui? Não tem. Queria dar um wow aqui, mas eu acho que vou spotar os robôs, né? Não vou, não? E de robô é muita sacanagem? Acho que é um pouco de vacilo. Vamos ter lá, senão os caras vão chorar, né? Vai dizer que eu tô voltando pra ação. Tem alguém dos nossos aqui já rushando nele, velho. É o helicóptero? Não. ZR. Vamos ter lá esse aqui. Matei esse lixo, matei. Passou ele, amassou, viado. Acabou com a vida dele. É, são as 5 fac. Mano, é isso que é foda de ser streamer, né, viado? Vocês viram, o Facada falou, o cara saiu daqui de baixo, puxou full costa e cravou em mim pra me matar, tá ligado? É triste, galera. Ó, mataram mais um aqui agora. E o robô tá rushando maluco, tá? O robô tá rushando louco. Acho que tem mais robô aqui dentro desse... Aqui, ó. O robô tá rushando aqui nesse cara? Não sei, velho. Não, sim, eu vou denunciar esse cara aqui, inclusive. É exatamente o que eu vou fazer agora. Eu vou pedir tela pra quem me matou aqui. Eu vou falar com a staff aqui já pra pedir tela de quem me matou. É foda, mano. Chega a ser ridículo, tá ligado? E é sempre assim, mano. Em toda invasão, trocação, eu sou prejudicado por... Nossa, o robô acabou com a vida dele, velho. Caralho, o alienígena ajudou, velho. O robô acabou com a vida dele, mano. Tem mais aqui? Não. Ai, eu não queria ter morrido, sério mesmo. Que tristeza, cara. Acabaram de matar mais um aqui, provavelmente. Deixa eu entrar no rádio. Robô do PVPAS, tá? Aquele ali. Pode pôr. Eu passo, nem preciso descer. Foca na esquerda aqui, rapaziada. Foca na esquerda. Foca.
ligado? Bora pegar e vai descendo, tá ligado? Eu peguei o raio de uma casa aqui, ô Bituca e Roso. Será que tem muitos dos caras ainda? Estão com nós aqui, família? Tá vendo? Cadê o Gré? Os moleques estão dominando, mas... Tá subindo. Vamos ver. Pressão de cal. Ah, PH, eu não vou pra não ter choro, tá ligado? Eu dei o tiro aí. Vê se tem alguma coisa por aqui. Aí, olha aqui, deixa eu tomar tiro aqui. Aqui, bem na esquerda aqui, ó. Boa noite, Bequinho. Certo? Boa noite. Primeira live Pix. Aqui no seu canal, certo? Seu vídeo. Fala que esse milho aí, mano, pra ele tomar vergonha na cara e tirar a capa do Batman. Fala pra ele que ele não é super-homem, não. Certo, Bequinho? Certo. Fala já pra tirar essa fimose dele aí. Fala que a foto dele já chegou aqui no Pará, certo? Na Bahia. Certo. No Nordeste, do Nordeste, balança. Beleza. Fala pra ele que tá na mão dos cria, tá rebolando leite pros cria agora, certo, mano? Não entendendo nada, mas é isso. Manda essa... Tamo junto, salve. Só bagunça no Life Fix, entendi nada. Ó, tem que descer aqui, ó. Cadê vocês? Cadê, JTM? Cara, pior... Aqui dentro. Me parece... Robô, dando TK no robô, meu Deus. Me parece que não tem muitos mais não, tá, galera? Tu tá ajudando os moleque aí? Posso estar errado. Mas achei que foi rápido. Ah, não, tem sim, ó, tem aqui. Mantido da onde, Dito? Nota, mano, olha, deitado em ação. Na onde? Luca morreu, velho. Tá. Alguém se disponibiliza de VDL aqui também? Essa casa aqui deve ter. 11,89. Eu acho que deve ter essa casa aqui, certo? Viado, muito caro ali. Luca, ali na rua também, tá na rua. Na rua tem uns três ali, velho. Ó, galera, eu... Vocês sabem, né? Eu só olho... Na rua, aqui nessa rua principal... Eu espero que a staff esteja, né? Por cima da ação. Na casa vermelha, né? Nossa, tem muito cara ali, viado. Por ali. É cada coisa que eu vejo, é sete telas, é gente deitando nessa rua. Dentro das casas, tá? Ai, meu Deus, eu me estresso. Por que toda ação é desse jeito? Ô, Luke. Vamos ver que o avanço do Biruti. Tá ligado essa casa vermelha aqui, ô, F, do perto desse bagulho de pé aqui, ó, tipo esse túnel aqui? Uma casa vermelha bem fraca, hein? Bora deixar aqui, ô, já. Tem cara ali, ó. Não sei. É, então, Tavico, tá ligado? É isso que eu falo, mano. Só tem nós aqui na rádio vivo? Cadê o resto dos caras? Eu tô viva. Eu tô viva. Eu não vou visual do pessoal aqui, mas ainda não dá pra ver. Mas, pô, viado, é coisa que eu falo. Eu tô aqui na praça, pra falar mais. O bagulho do sete tela pra mim já foi a mais, já. Então, exatamente aonde? Passa cá pra mim. Sempre desse jeito, velho. Eu vou pegar a praça de carro que tá explodido aqui. Tem vários carros explodidos na praça. Isso. Tá, tá pra vocês aqui. Ô Luca, é você morreu, campeão do cara, L? Peneira, quem tá viado? Campeão do L? Quem tá no campeão do L? Ô Digo, passa aqui na P1, na sua esquerda aqui, P1, sei lá se é P1 ou P2 isso aqui, viado. Essa bica, embica aí de frente. Calma aí. Você tá vendo muita gente trocando tiro aqui, hein? Você fala? Viado, alguém tem bagulho pra... Alguém tem geladinho, viado? Eu tô estressado, viado. Tá atirando no L. Dos caras tá uma loucura de... Cara, eu vou te falar, velho. Isso aqui tá perigoso, mano. Onde tem umas arvorezinhas? As primeiras arvorezinhas aqui, ó. Eu acho que toda essa parte aqui é nossa. Tem um monte de coisa nas casas, velho. Droga no cara. Morreu? Todo vez sem cara. Viado, a gente tem que começar de cima pra baixo, velho. Se a gente, tipo, começar de baixo pra cima, nós vai continuar morrendo, mano. Tem gente aqui, tá de cima pra baixo, quem tá de baixo pra cima, 5K? Não sei, tão passando cal aí. A gente já viu onde tem. Não fica com o Graer aqui pra não espotar eu e o Vini, fazendo favor? Eu sinto que o Rosa comemora. Ô, Yara, eu... Você consegue voltar, Bafinho? Cara, nós matamos 3 já. Complicado, sendo bem sério. Vou ficar em cima do C5 pra ver se tem problema. Uma atitude errada prejudica meu RP, prejudica o... Tá só, galera. Bem, na casa da construção ali tem uns 5. Na casa do lado tem mais 3. Na outra casa tem um bagulhinho azul, tem 2. Que? 5? Que casa é essa, Diego? Só que é muito fácil chegar lá, porque é muito aberto, vocês vão tomar, velho. Tem que voltar tudo e entrar pelo outro lado lá, velho. Dá pra ver de pra onde vocês estão, não. Eu não tô vendo mais ninguém de robô. Ué, se você jogar, tipo assim, pro lado... Ah, tá, tem robô aqui, ó. Se o lado esquerdo aí desse tunnel aí e conseguir descer um pouquinho, tem um carro... Ah, o robô acho que vai tentar subir aqui, ó.
Tá, ô, Vinícius, quem tá no P1 do Greg? Quem tá no P1 do Greg? Nossa, tem mais um aqui. Tem cara na P1 ali, ó. Tá saindo do carro ali agora. Tiro. Tiro aqui perto. Deu TK. Tô tirando. Olha como é burro. Eu acho que é uma urso, Meu Deus. Tá só a frente aí, ó. Tem um robô. Só que tem cara na rolando. Casa, cuidado. Robô logo rolando. Viado, esse cara. Ô, viado, esse cara aqui tá perigoso, viado. Mano, o cara deu TK e. Aqui embaixo é nós, cara. Rapaz, tá certo isso. Calma aí, FJ. Calma aí, FJ. Tá blindado o seu carro já? Tá blindado o seu carro? Tá blindado, viu? No tijolo? Vou jogar isso aí. No tijolo? Nas casas de tijolo, 5K. Ó, mais um robô aqui, ó. Aqui, ó, onde eu tô em cima. O robô tá perto dele, não é? O robô ali? Aqui onde eu tô em cima tem 3. Vai tomar. FJ, sobe na montanha. Atrás da caixa d'água. Você vai matar dois em cima da casa aqui, que eu tô em cima. Vou fazer isso agora, calma. Agora você foi amassado, chefe. O robô tá dando tiro, viado. Matei um em cima da casa. Matei um de cima. Bora aí, rapaziada. Ele tá paradinho. Ô, 5, a casa que eu tô... O tiro chega na posição, viado. Dá pra matar muito cara daqui. Então continua aí e a gente vai tentar avançar aqui, porque ficar parado aqui... Tu viu a casa que eu atirei que matei um cara sim, em cima? Sim, é na tijola, não é? Aham, tem mais um embaixo ali, no segundo andar. Sim. Ele vai subir a escada de novo aqui, FJ. Robô indo pela água, véi. Eu tô descendo aqui. Robô é maluco. Não era pra quebrar? Tá certo, irmãos. Os caras pousou em cima da... aqui foi roubado essas motinhas, tá? Digo, você tá com ele aqui? Tô. Tá, essa casa de baixo da puro sangue vermelha, tem gente? É, galera, tem alguns robôs ainda. Cara, tem. Ó, se você puxar, poupa aí. Ó, calma aí, deixa eu ver como é que faz. Ó, tem as escadas? Ô, Birutinha, aquela vermelha aqui. Ali atrás também tem escada, tem cara. Não, aquela, okay, Digão, faz o cara. Oi, Yara. Faz o cara da construção se exportar. Ó, mataram a mulher, acho que era a mulher do telhado. Da construção embaixo de você, do L, que eu matei dois naquela casa ali. Tem um corpo pra cima, eu tô matando os que tá embaixo, aparecendo na janela. FJ, ele tá no segundo andar. Vai dar bom. Ele tem que subir, aí eu não tenho visual dele. Eu tô tentando baixar pra ele, você não vem? Quem subiu a casa verde agora, é nosso? Eu. Também na casa vermelha, eu tentando subir aqui, mas não dá pra subir não, viado. Digo, tá com ele muito baixo, velho. Esse tiro foi de vocês ou não? O cara da casa vermelha aqui? Vermelha, casa vermelha. Tá, tô em cima dela então. Aqui pela direita já foi limpado tudo, não tem nada, né? Cara, tem chance de. Quase que o Digo toma, tá? Cada por o sangue aqui, velho. Calma aí, deixa eu ver quem é. Olha, um robô aqui. Ah, é nosso. Ele faz um favor, sabe essa casa do lado da verde, perto do carro vermelho aí? A maior zona, que tem vários andares, você vai passar em cima agora. Tem mais gente aí nessa casa? Aonde boa. O L tá? Cacete. Peraí, não tô vendo ninguém, eu tô tentando olhar na janela aqui. Janela quebrada. Tem cara aqui, tô entrando aqui, Yara. Tem cara aí, cinco. Tem cara atrás do 5. Tá, não, relaxa, tô mec. Tem aqui? Tem cara em cima de mim. Nossa, vou engolir essa mulher, robô, mano. Então, robô, vem pra cá, robô. Meu Deus. Leque, não fica mão aberta aí que tem cara nessa casa vermelha de escada aí da direita de seis. Tô ligado. Tem uma outra aqui. Não vou matar esse pá. Aqui foi, da casa já foi. Os robôs não trabalham aqui, tá nessa porra. Na construção tem aí, Luke, na construção, no segundo andar, o Tico falou. Sobe com o tá som aí. Se ele subir pro último andar, eu mato ele, viado. Na casa azul? Mandei o robô subir. Vitor mandou 5 reais. Fala, moleque, noite, aqui deu bom, hein? Aqui, galera, de Águas Lindas. Salve, Vitor. É na construção, é na direita, 5K. Eles subiram no lugar errado. Nossa, eu caí aqui e matei. Nossa senhora, vamos nunca morre, tá? É, na construção tinha no último andar, o FJ. Tá, por aí você não, ele desceu, ele tá no segundo. É isso que eu tô falando. Só faz o robô subir o primeiro andar da construção, que o cara vai correr pra cima. Se ele correr pra cima, eu mato ele, viado. Esse cara aqui, ó. Tá na casinha atrás da caixa d'água ali, ó, na construção. Tô vendo ele de vez em quando aqui. Pô, tá bem miado, velho. Só que agora ele tá off-angle escondidinho. Vai esperar ela ter suchado. Dropar um aqui por cima, vocês não querem não? Pegar de ali e dropar. Mano, acho que não tem muito mais coisa não, galera. Parte de cima já foi toda, agora estão comendo à direita, depois à esquerda. O robô já tá subindo, já passou o segundo andar. Eu tô negociando com os robôs aqui, tô passando a calma pra eles. Olha o cara aqui. Robô. Alguém morreu. Tá mais pra cima do robô, um andar pra cima. Matei outro ruim, filha da puta.
Arrozinho. Oh, arrozinho. Tropa do robô, tropa do robô. Cá, e perto do robô. Tem mais, cinco. Tem mais aqui, ó. Ah, não, 5K. Cara, eu acho que foi, chat. Manda vida, matou o cara da construção, moço. Morreu da construção aqui. Tá, então, essa casa vermelha aqui, a casa vermelha. Essa é vermelha. Então, eu vou entrar mais pra dentro da favela, então. Pode pra defender, a tropa do biquinho tá com Equen. A casa vermelha já morreu. Mas pra invadir, o couro tá comendo, viado. Ó, nessa casa direita da vermelha tinha casa aqui, ó. Nessa casa que tu entrou, tem gente dentro. Vê se pra mim você vai, robô. O Digo também... Mataram o Digo, mataram o Digo. O Digo também tava muito baixo com o SL, véi. Sério. Essa casa de dois andares, tá ligado? Do lado da Puro Sangue aqui, ó. É morrer, rapaz. Tá. Relaxa. Onde que tá por sangue? Em cima de vocês aí, tá? De tu, Celos? É a casa de dois andares, não é não? Não. Tá puro sangue aqui, né? Puro sangue, tem visão? Pera aí, Luke. Eu tô entrando pra dentro da favela. Tijolo ou a casa rosa? Aí em cima o robô vai o carinha. O robô tá maluco, filho. Vermelho aqui, ó. Reground dele. Matei. Ué, morreu? Não tem cá, viado. Morreu não? Esse cara não morreu? É na sua esquerda, amassa ele, Virutinha. Tá aí dentro. Eu matei ele, não matou? Matei rolando esse lixo, filho da puta. Ô, caralho! Ei, caralho! Massou. Tomar no cu, porra. Tropa do robô maluco. Robô quase me deu tempo. Eu tô entrando aqui na favela. Tem nessa casa aqui agora, O Celso. Eu voltei na casa vermelha, Bituca. Vamos matei, lá. Matei esse lixo. Ué, boa. Casa vermelha? Aonde? É, eu acho que é, que tem interior aqui, velho. Matei. Tô subindo aqui. Tô subindo. É, não tem mais nada não. Matei todo mundo. 5K não matou ninguém, se duvidar, viado. Peraí, acho que tem mais... Mete o louco, mano. Visual, tem nem corpo morto aqui, ó. Tem dois dos nossos, pra não mentir. Não, um dos caras, mas eu acho que ele não matou ninguém, não. Ele tá meio mentirosinho nessa invasão. Pode pá que ele tá mentirosinho. Ele tá de Jason C4. Bando de ruim. Fala o seguinte, vamos chamar... Para o carro aqui embaixo e me popular, Luke. Vamos chamar a tropa do robô. Bora. Será que tem mais, galera? É, eu acho que... Mais pra cima aqui, ó. Mais pra cima não demos clear, não, viado. Não, onde a Yara tá ali. Robôs invadem sem medo. É, aqui, ó. Pro outro lado do morro. A gente, né? Tá ligado? Morre e acabou, é, robôs. É, deve ter certeza, viado. Robôs são tecnológicos, né? Onde sim? Só que o bagulho é agora de carro, né? Eu tô acionado de carro. John mandou 5 reais. O HS com os roubos, kkkkk. Você viu? Tropa do robô, tá filho. Eu tô vivo, tô rodando de ataque. SW4, malvadinho, feitininha. Eu vou subir montanha de novo pra tentar pegar um regrote lá de cima, então. Segura aí. Tá no barco robô aqui, se pode ter cara aqui em cima, né? Vamos pegar o visual. Acho que GG, chat. GG? É isso? Achei que seria mais difícil, não vou mentir. Aqui pelo também, tamanho da favela, pela quantidade de família. Viado, nós vai subir aqui, ó. O Bruce quer acompanhar é também? Muita gente, mano. Olha quantos morreu nessa casa. 4, 5, 6. Eu acho que já acabou isso aqui, 7. Será? Viado, a gente... Não, tem mais do outro lado aqui, viado. Pra ver. Mano, tem do outro lado aqui pra ver. Pera aí, da ponte. Pera aí, que eu vou olhar agora. Ah, olha onde tem um chat. É o que tava deitado. Nossa, Rosinho, acaba com a vida dele, Rosinho. Será que a gente veio daqui ou eu tô no errado? Não, vendo. Ó, o Baleia tá morto aqui, o Baleia. É, o Baleia tá morto aqui, verdade. Ele não tava desmaiado não, velho. Tenho certeza que tem gente aqui. Gente, pra dropar aqui é horrível, tá? Vai, acho que vai ter cara mais perto do robô, dropou aqui, mano, louco. Vai, o Roso desceu, velho. Sobe aqui, ó, robô. Olha como é um burro, velho. Mata ele, HS. Acaba com a vida dele, HS. Tem outro ruim. Boa, Roso. Horrível. Pinou tudo, viado. Mano, nessa casa aqui também morreu uma galera, filho. Então, ó. O Box falou que tá aqui pra cima, tá limpo. 2. Rei das Galeguinhas mandou 5 reais. Bequinho, eu coloquei 10 reais na Unabet, fiz 50, vem comigo. Entendeu? Que a gente já contou. Mano, acho que a gente veio daqui, viado. Eu tô noiado. Ó, 5.
Tinha 5 nessa casa também. Mano, os caras estavam em o que, galera? Uns aqui é a lateral, 40, a gente mais ou menos? A gente... Ah, então... É aqui. Acho que por aí, né? Eu não tô errado. Então. Tem, deve ter cara mocado ainda, mano. Cara, deu a cara num telhado de um bagulho aqui. Quase me matou, velho. Explodindo tudo. Tô usando o kit aqui, velho. Tão maluco. Tem que usar kit, não é isso. Os robôs tão malucos, chat. Eu avanço com 6 aqui. Ei, tem sorvete? Pior que não, tô precisando também, velho. Acabou? Nossa, a batalha não é apenas cibernética, é uma transformação que está apenas começando. Mais uma derrota para comprovar a nossa vitória. Não compensava mais ter pago 3 milhões pro biquinho? Entendeu? Acho que a gente veio daqui, velho. Morro do Laranja. Sabe onde que é? Eu tô no Tramontina. Dentro da favela, cara. É, eu tô aqui, eu tô dentro da favela, mas em que lugar que vocês estão? Então, estamos tudo de volta. Não sei, o que... Não quis pagar os 3kk pro biquinho, viado. Deu ruim, mano. A gente veio daqui, viado. Acho que a gente veio daqui. A gente veio daqui, tá safe, viado. Acabou já. Anunciou aí, ó. Que anunciou. Acabou aí, ó. É, acabou. Então. Era só trocar um papo, malandro. É, vamos pegar os corpos aqui, mano. GG, chat. GG. Com a tropa do... na pista.